She'll repeat sometimes, okay? Okay, did you say three? One. Then yeah, wasn't that? Ah, okay. So one, two, three. Non puoi essere tanto. You have to go down more quickly, okay? Tem que vir aqui. Quando nós estamos afastados, podemos fazer tipo assim até ela descer. E depois vamos ir assim para o lugar e fazer o. And make the turn. Yeah!